parte disso tudo. Quando a gente fez o Divino Maravilhoso, o programa, era a coisa mais incrível que você possa imaginar na face da Terra. Olha, a televisão Tupi foi importantíssimo, importantíssimo do ponto de vista cultural. Ela abriu um mercado de trabalho. Uma das funções que eu me lembre, excepcionalmente importante da televisão Tupi, é que nós estávamos vivendo o exercício pleno da ditadura. Todos os autores absolutamente proibidos, Guarneri, Dias Gomes, Vianinha, Paulo Pontes, o Goulart, todos proibidos. E de repente a única forma de existência profissional que nós fomos encontrar foi na televisão Tupi. Ela nos recebeu, né? E foi uma forma fantástica de você manter a democracia funcionando. Eu acho que todos nós devemos a Tupi.